caros telespectadores, o retrato que viram é o do rei Dom Luís. Dom Luís era de profissão marinheiro. Ele andava no mar quando recebeu o telegrama que lhe disse que tinha de suceder no trono de Portugal. Ele não contava com isso. Morreram os irmãos mais velhos e ele veio ocupar o trono português. Como era marinheiro, uma das suas grandes preocupações foi reunir lembranças da Marinha. E foi ele quem fundou, é o verdadeiro fundador, do Museu da Marinha em Portugal. Eu hoje vou-lhes falar do Museu de Marinha, que é um museu que tem muitíssimas coisas para ver, e é um museu que está aqui em Belém e onde acho que vem muito menos gente do que devia. Estou no Museu de Marinha e, como vê, isto é a roda de um leme, de um navio que prestou grandes serviços, uma canhoneira, a canhoneira Faro. Andou no mar desde 1878 até 1912. Esse período, esse último quartel do século XIX, é um tempo em que Portugal ainda pretende ter o senhorio dos mares. Ainda tem muitos navios no mar. É uma relíquia de um dos nossos últimos navios dessa época. O museu conserva uma coleção preciosa de coisas relativas à Marinha. O objeto mais antigo de todo o museu é um cepo de âncora. É claro que eu não posso me levantar nem pouco nem muito, porque isto pesa alguns 200 quilos. É de chumbo. As âncoras romanas eram de madeira, mas para irem ao fundo e agarrarem, tinham um cepo de chumbo. Está aqui uma reprodução que lhes vai fazer perceber isso. Vem o corpo da âncora. Isto é de madeira. Só aqui as pontas das garras é que são forradas a ferro. Bom, e para isto pesar, abraçavam aqui o cepo. Este é verdadeiro. O resto é uma reconstituição, claro. Isto é verdadeiro. É um cepo de chumbo, portanto um metal pesadíssimo, que atirava a âncora para o fundo do mar e que agarrava o navio. Todos estes cepos, sinais de navios que estiveram aqui no mar português, pertenceram a grandes navios romanos. Depois da época romana, foi incessante a atividade marítima. Não temos muitos documentos da navegação dessa época, porque não se escrevia, não se desenhava, mas sabemos, por exemplo, que navios normandos vindos do norte da Europa entraram em quase todos os portos, em todos os rios portugueses, e ainda hoje, isto é que é muito curioso, ainda hoje os barcos de pescadores do norte de Portugal acusam a influência desses barcos dos normandos, dos homens, dos invasores normandos. Bom, depois, o nosso Dom Afonso Henriques já tinha marinha, ele tinha já um almirante. Sabe-se quem era esse almirante? Que é o famoso Dom Fuas Roupinho. Bom, é uma figura sobre a qual não existe nenhum documento escrito. Bom, mas não há dúvida nenhuma de que existiu, de que teve grandes funções. Ele era muito, muito afeiçoado e um colaborador muito próximo de Dom Afonso Henriques. Também não há dúvida de que foi, de facto, ele alcaide-mor de Porto de Mós e de que era o almirante da esquadra que dava caça aos corsários. Bom, é possível que ele próprio fosse um corsário, porque naturalmente nessa altura os cristãos chamavam corsários aos mouros e os mouros chamavam corsários aos cristãos, e cada um tentava, enfim, vencer o outro.
O nosso São Voz Roupinho venceu algumas batalhas, isso fica entre a lenda e a verdade, mas acabou por perder a vida num combate naval, perto do estreito, portanto, nas águas algarvias. Ele morreu aí. É o primeiro almirante, já português, que morre no mar. Depois disso houve muitos portugueses, de grandes heróis esquecidos, de quem ninguém recorda o nome e que morreram no mar. Em todo caso, a Marinha torna-se especialmente importante na história de Portugal, é claro, na época dos descobrimentos. Eu estou-lhes a falar aqui diante de um belo painel que é uma alegoria dos descobrimentos portugueses na primeira fase. A pintura é de um pintor Severo Portela, é de 1970, portanto é uma coisa de há 30 anos, mas revela bem o gosto daquela época, uma composição com uma certa solenidade, sem realismo nenhum. É o infante Dom Henrique, que está rodeado pelos seus colaboradores, desde o homem do povo, que segura o remo, aos cartógrafos, aos homens da guerra que levam a espada, aos clérigos que pregam o Evangelho, enfim, é toda a gente que faz a epopeia dos descobrimentos. E toda esta aula do museu é consagrada muito especialmente aos descobrimentos marítimos portugueses. Aqui na aula dos descobrimentos dá-se um grande relevo à viagem de Vasco da Gama, e com razão. A viagem do descobrimento do caminho marítimo para a Índia veio alterar a história da Europa. Tem aqui o modelo feito por especialistas de um navio. A armada de Vasco da Gama tinha duas caravelas, a São Gabriel e a São Rafael. Tinham outro navio, a Bérrio, e parece que também um navio de mercadorias. Isso não é seguro. E, ora bem, esta é o modelo rigoroso da São Gabriel. Era um navio pequeno, tinha 24 metros de comprido, levava a bordo 50 homens. Como eram 3 ou 4 navios, sabe-se que a guarnição ao todo eram 170 homens. Desses 170, morreram durante a viagem, morreram de fome, morreram de doença, morreram, enfim, desastrosamente, 116. E este navio, a São Gabriel, naufragou já no regresso, na costa oriental da África, em Melinde, foi contra os rochedos e partiu-se. Mas Vasco da Gama fez questão de salvar o anjo que ele levava como figura de proa, o São Rafael, que acompanhou a viagem de Vasco da Gama. O navegador, depois, toda a vida, lhe consagrou uma grande devoção. Duas vezes foi à Índia, duas vezes a levou e a trouxe. Estava com ele na Índia quando ele morreu e regressou a Portugal e está hoje aqui no Museu de Marinha. Com a chegada de Vasco da Gama à Índia, inicia-se um período de presença portuguesa que dura até 1961. Portanto, entre estas datas, entre 1498 a 1961, ficam 463 anos. 463 anos de contacto cultural, em que a presença portuguesa influenciou profundamente aquela zona do Oriente, e em que, evidentemente, nós recebemos também uma forte influência oriental.
Aliás, quase toda a cultura portuguesa do nosso tempo melhor, do nosso século XVI, está ligada à Índia. É à Índia que se ligam os Lusíadas do Camões, ou as Décadas do Barros, ou o João de Couto, ou as Lendas da Índia do Gaspar Correia, ou até a Peregrinação de Fernão Mendes Pinto, que é escrita lá na China, mas ele parte de Goa. Os grandes momentos da cultura portuguesa ligam-se a essa grande aventura indiana, que acabou, olhem, acabou com os últimos combates navais da nossa história militar. A presença portuguesa na Índia, quando chegou ao século XX, já se limitava à cidade de Goa e a duas outras pequenas populações, que eram Damão e Diu. O governo da União Indiana, em 1961, considerou que essas presenças de Portugal eram incompatíveis com a independência, com a soberania da União Indiana. E depois de uma discussão em que nós não cedemos, a União Indiana mandou o seu exército, que era poderoso, invadir essas pequenas parcelas. Estava então em Goa este navio, que é o aviso primeira classe, Afonso de Albuquerque. O comandante era o capitão de mar e guerra, António Cunha Aragão. Bom, logo que se deu a invasão, o navio largou do sítio onde estava atracado e disposto a fazer fogo sobre os invasores. Vieram três fragatas da União Indiana, navios muito mais fortes do que o nosso pequeno aviso, fizeram fogo sobre ele durante muito tempo, e ele foi disparando até não ter uma granada. O próprio comandante Aragão foi gravemente ferido, mas escapou com vida, e o navio acabou lá encalhado quando já não tinha nem um tiro para dar. Bom, mas o caso mais impressionante de defesa é este. Como veem, isto é um pequeníssimo navio, é uma lancha de fiscalização, isto é um casco de fibra de vidro, estava em Diu, tem como único armamento aquela metralhadora que se vê à proa. Bom, e era comandado pelo segundo tenente Jorge Manuel de Oliveira e Carmo. Era um jovem no princípio de carreira, também ele entendeu que se devia opor à invasão da Índia portuguesa. Foi atacado por três aviões a jacto, que faziam voos rasantes e que esburacaram completamente a pequena lancha, mataram ele e vários marinheiros, e a lancha ardeu e foi para o fundo. Bom, são os dois últimos combates navais travados por navios de guerra portugueses. Ao longo do tempo houve muitas, muitas histórias para contar. Olhem, logo aqui ao lado temos o caso do Carvalho Araújo. É uma cena da Primeira Grande Guerra. Como sabem, Portugal entrou na guerra ao lado da Inglaterra e contra a Alemanha, e os alemães, para destruir o poder militar inglês, usaram muito uma arma terrível, que foi nessa primeira guerra que ela fez grandes estragos, o submarino. Os navios ingleses, que eram apanhados no mar, tanto os navios de guerra como os navios mercantes, os submarinos torpedeavam-nos e afundavam-nos. Bom, os ingleses sofreram com isso imensas perdas, e os aliados dos ingleses também. Nós éramos aliados. Um navio de passageiros, o São Miguel, ia da Madeira para os Açores, carregado de gente, e ia, portanto, escoltado por um navio de guerra. Bom, navio de guerra é como quem diz. Navio de guerra era um naviozito, um arrastão de pescadores, muito fraco, que o governo tinha requisitado, porque nós não tínhamos navios para fazer a guerra, tinha-o requisitado, tinha-lhe posto um canhãozinho à proa, outra à popa, e tinha-lhe chamado: isto agora
é um caça-minas. Mudou-lhe o nome, é o caça-minas Augusto Castilho. Bom, e era o caça-minas que ia aguardar o paquete de São Miguel, quando aparece um submarino alemão. Claro, o submarino pretende afundar o paquete com toda a gente que lá vai dentro. Mas o nosso navio de guerra, o nosso caça-minas, interpõe-se entre o submarino e o paquete e começa a disparar sobre o navio alemão. Isto é impressionante porque, é claro, o submarino alemão tinha um armamento sem comparação com o nosso. Aliás, estão ali junto do quadro, a granada que os alemães usavam, como verão, uma coisa enorme, e as granadazinhas pequeninas a brincar que o nosso tinham. Claro que neste combate desigual, o navio português é gravemente atingido, o comandante Carvalho Araújo é morto, morre, assiste-se a dele, está na coberta do navio quando é atingido e morre, e o navio afundou-se. E morreram vários marinheiros. Os sobreviventes saltaram para um escaler e para uma balsa e a remos andaram as 200 milhas que são dali à primeira ilha dos Açores. Eles foram para São Miguel, que ficava a 200 milhas. É uma das histórias muito bonitas. Carvalho Araújo decide morrer para permitir que toda aquela gente inocente que vai a bordo do paquete São Miguel se possa salvar. Mas o museu não guarda só as memórias de guerras e de combates no mar. Tem muitas outras coisas e também histórias de paz. Olhem, eu agora estou aqui numa aula do museu onde se conservam as relíquias do iate real Amélia. Era um iate onde a família real dava os seus passeios. O rei Dom Carlos dedicava-se muito aos estudos do mar, oceanográficos. Bom, e o iate depois da República foi transformado em navio de guerra. Era o 5 de Outubro. Mas desmancharam a parte dos aposentos reais. Tenho aqui junto de mim a camarinha da rainha, chamava-se Camarinhas, às câmaras a bordo. Pode-se visitar, e é realmente um encanto, tem lá os retratos dos filhos, dos dois infantes, ainda pequeninos, também já eles a brincar com um barco, tem, enfim, tudo, os objetos pessoais da rainha. Do outro lado está a camarinha do rei, secretário onde ele trabalhava, até lá se guarda um tesouro, que é um pequeno álbum, pequenino. Ele gostava muito de pintar, e quando via passar um barco, pintava o barco. Uma série de silhuetas de navios pintados pelo rei Dom Carlos. Bom, aqui atrás de mim tenho são duas peças do mobiliário do iate Amélia, duas camas de criança. Ambas têm na cabeceira a coroa real de Portugal. Esta é um bocadinho maior e aquela um bocadinho mais pequena. Aqui dormia o príncipe real Dom Luís Filipe, e ali dormia o infante Dom Manuel, que veio a ser, como sabem, o último rei de Portugal. Eram estas caminhas de infância que os acompanhavam quando viajavam no iate Amélia. Uma outra secção muito emocionante do museu é a da Marinha Mercante. Estão aqui navios mercantes de várias épocas. Aliás, devo-lhes dizer que esta distinção entre a Marinha de Guerra e a Marinha Mercante é uma distinção muito moderna. Antigamente, cada navio tinha que se defender a si próprio. O mar estava infestado de piratas, eram enxames de piratas por todo o lado, e cada navio tinha que levar nas bordas canhões e abria o caminho a tiro de canhão, porque senão não chegava lá. Temos narrativas do século XVI impressionantes. Olhem, quando, por exemplo, a princesa portuguesa
Dona Leonor foi para a Itália para casar com o imperador da Alemanha, teve que abrir caminho entre bandos de piratas que tentavam saltar o navio a tiro, e assim chegou à Itália. Bom, há navios de todas as épocas, mas é claro que a sala é dominada pelos grandes navios portugueses ali da década de 50. Eu estou a falar-lhes num sítio, vêm atrás de mim um painel, é um painel de mestre Manuel Lapa, pintado sobre chapa, uma chapa metálica, com a técnica da cerâmica, mas aquilo não é cerâmico, e aquilo é que era o fundo da sala de jantar do paquete Infante Dom Henrique. Sala de jantar da primeira classe, nessa altura havia classes nos navios. Bom, este paquete Infante Dom Henrique dava um romance, um triste romance. Primeiro encalharam-no em Sines, aquilo servia de dormitório aos trabalhadores, mas é claro, o navio a fazer de dormitório, apodreceu o navio, olha, foi preciso arrancá-lo de lá, foi uma empresa portuguesa, arrancou de lá do... E milagrosamente o navio conseguiu não ir ao fundo, restauraram-no, andou no mar muito tempo, mas já com outro nome, em vez de Infante Dom Henrique, chamaram-lhe o Vasco da Gama. Vasco da Gama era um dos mais formosos paquetes turísticos do mundo. Bom, mas depois o Vasco da Gama era grande demais também para navio de cruzeiros, não dava rendimento, foi vendido e mudou outra vez de nome. Passou a chamar-se Sea Wind Crown. O Sea Wind Crown navegou há alguns anos, navegou, mas depois a empresa dele faliu, não conseguiu pagar, e quando ele passou no porto de Barcelona, foi apreendido, o navio não paga, fica aqui, está lá uma data de meses, 9 ou 10 meses, está a apodrecer. E já ninguém o compra, porque o navio é muito grande, é um lindíssimo navio, continua a ser uma beleza, as pessoas olham, mas que navio é aquele? Já ninguém sabe que era o Infante Dom Henrique, o navio do Infante que abriu o mar à civilização moderna. Não, se o não compram depressa, se não aparece um salvador, ele vai ser cortado aos bocados, pronto, aquilo é sucata. Mas há outros navios. Está aí o Vera Cruz. Vejam que lindo navio era o Vera Cruz. Está o Príncipe Perfeito. Está o Santa Maria, que ficou famoso, por aquele assalto do comandante Galvão. E está um navio que, para mim, é quase um lar para os dias de verão. O Funchal continua a navegar com a bandeira portuguesa. Eu fui há poucas semanas assistir ao hastear da bandeira portuguesa na popa do Funchal. Quem tiver saudades do mar, saudades no tempo em que Portugal trazia navios por todos esses oceanos, ainda tem uma última oportunidade. Pode navegar no navio Funchal.